A atriz Natália Dill encantou ao mostrar os primeiros detalhes do novo quartinho de sua bebê. A famosa é mãe de uma menina de 2 anos, chamada Eva. A herdeira é fruto de seu relacionamento com o músico Pedro Curvelo, de quem ela é noiva. Por enquanto, a pequena é o único fruto da união. Apesar de estar longe das telinhas há algum tempo, a artista marca presença nos palcos. Ela está no elenco da peça Três Mulheres Altas. O espetáculo estreou em um teatro no Rio de Janeiro e depois seguiu em cartaz na capital paulista, São Paulo. Muito obrigada por nos acolher. Agora rumo à turnê, escreveu Natália Dill, indicando que a peça deve seguir para outros locais. Além dela, a obra conta com outros nomes de peso como Débora Evelyn e Sueli Franco. Nesta semana, a artista mostrou para os fãs um momento da vida pessoal que deixou todos encantados. A atriz